Sabe por que que vocês estão com dificuldade de ter clientes? Ou sabe por que que vocês têm essa dor muito latente? Porque a maioria de vocês eram CLTs ou até são CLTs, tá? A maioria de vocês estavam acostumadas aos clientes virem até vocês. Vocês já pararam para pensar isso? Nossa, Kel, tá explicado. Eu trabalhava numa loja, o dono fazia o marketing, o dono fazia todo, né, o Paranauê, e eu só recebia o cliente. E eu achei que agora no meu negócio era isso também. E tô aqui esperando, bravíssima, porque eu postei uma foto e não deu resultado. Poxa, Kel, eu posto todo dia. Eu posto todo dia, Kel. Mas será que você não está acostumada? Você não está com vício lá do seu trabalho? É tipo assim, você está acostumada lá o cliente te procurar, o cliente te vir atrás de você, te achar na internet? Só que não vai ser isso que vai acontecer, que não o tempo inteiro. Depois que você já tiver conhecida, vai, mas não agora. No começo, não. Tá? Então, gente, será que você não está com mania de funcionário? Será que você não está viciada em ser CLT? Porque o CLT. Por que que o CLT é CLT? Porque talvez ele não tenha a capacidade de fazer algumas coisas que nós fazemos quando a gente empreende.